Fala, gurizada! Filipos aqui para dar sequência à nossa aventura com Crusader Kings 3. Minha gente, olha só. Queria agradecer muito a audiência de todos, convidar aqueles que ainda não são inscritos ao canal para se inscreverem, conhecerem as demais séries do canal através da aba Playlist. E quem curte o canal, gosta do conteúdo aqui do canal, tá gostando da série de Crusader Kings, não esquece, deixa o like aí porque é muito importante aqui pro canal. Minha gente, olha só. Sinal de distinção, né? O renome da nossa dinastia está crescendo enormemente, certo? E ganhamos aqui o estandarte. Na realidade, nós já tínhamos o estandarte da nossa dinastia, tá? Só que agora ele se tornou ilustre, beleza? A gente chegou num renome aqui legendário, né? Um nível de esplendor legendário da nossa dinastia, tá? Nossa casa também tá com um esplendor legendário. A nossa dinastia aqui também legendário. Olha só, tá quase bem legal, né? Temos 22 casas da nossa dinastia e 227 membros, tá? Eu volto a repetir que a dinastia, galera, espalhar a dinastia é bem importante para ter sempre muitos aliados, né? Os aliados são tudo aqui no jogo. Nos ajudam demais nas guerras. Então é muito importante espalhar a dinastia. Só que é uma faca de dois gumes. Conforme tu espalha a tua dinastia, tu espalha os membros da tua família, às vezes tu pode sofrer reivindicações, revoltas, né? Para colocar uma outra pessoa da dinastia no trono. Então eles podem vir a querer disputar o trono por algum motivo, tá? E isso às vezes é preocupante, tem que ter... A gente espalha, eu gosto de espalhar no início do jogo e depois eu paro, certo? Eu tento ficar mais tranquilo nessa questão. Bueno, fora isso, minha gente... Tô deixando o tempo passar aí, a gente tá em paz, né, com a Inglaterra. Ainda faltam 2 anos pra gente poder fazer alguma outra guerra. Eu não tive mais filhos, né, tô com 2 filhas meninas, sou tutora delas, então tô controlando aí mais ou menos o crescimento delas. A educação escolhi para a parte da aprendizagem com as 2. E daqui a pouco eu vou ter que ver já algum noivado para elas, né? Nossos vassalos. Todos. Estamos de bem com todos os vassalos, sabe? Não tem nenhum assim muito ruim, tá? Maioria tá tudo bom. Inclusive aquele nosso rival que era o meu... Esse cara aqui, ó. Que eu coloquei como conselheiro, tá? Ele era nosso rival. Agora ele não é mais rival nosso. A gente fez as pazes aí com ele. Religião. Tá quase tudo católico, certo? Insular sobrou bem pouco. Nossa cultura norte-britânica tá se espalhando, né? Eu ainda tenho que espalhar ela mais aqui. E depois eu quero, de repente, unificar, né, com a anglo-nórdica e depois com a anglo-saxônica. Bom, minha gente, o que eu vou tentar fazer aqui é uma intriga, tá, para me tornar... amante do nosso marido, tá? Porque não tô conseguindo mais gerar filhos e eu tô preocupado com a sucessão. Eu queria ter um herdeiro homem, né? Vai ser a segunda sucessão com herdeira mulher e a gente enfrentou muitas crises. Então eu tô tentando fazer essa intriga aqui para ver se, sendo eles amantes, a gente consegue gerar um herdeiro varão, né? Para melhorar essa questão da sucessão. Vamos ver se vai dar certo. Deixa eu ver aqui. Tá, aqui.
Beleza. Aumentou um pouquinho mais as nossas chances aqui, né? Acabamos de completar o descobrimento de uma nova fascinação cultural aqui, o senhorialismo. E agora a gente vai... Isso é tudo da Alta Idade Média, beleza? Vamos para ferraduras? O que, que me dá ferraduras? Vou dar um pause aqui. Mais 10 de rapidez do movimento. Velocidade naval. Aqui a lei de repartição. Olha, crescimento, desenvolvimento mais 10% nessa inovação aqui, ó. Eu acho que é mais interessante para nós. Ah, olha só, redação de crônicas. Pode usar o Causus Belli, Ducado Individual de Júlio. Eu gosto de ter mais possibilidades de Causus Belli, né? Ainda mais que a gente está expandindo agressivamente ainda. Vamos fazer isso aqui? 17 anos, beleza. Outra coisa, eu coloquei para construir aqui, minha gente, um castelo a mais dentro dos meus domínios, tá? Claro que eu não vou ficar com ele para mim, eu vou criar um outro vassalo aqui, né? Vou entregar essa baronia aqui para alguém. Mas é importante porque os castelos, eles dão muitas levas, né? Aqui tá pouquinha, 138, porque eu tô aumentando o controle aqui na região de Dublin, tá bem ruim o controle aqui. Então eu tô bem capado na questão das levas, né? Mas, por exemplo, vamos pegar de um súdito meu aqui, olha só. Quantas levas o castelo fornece, ó. 1127, aí vamos comprar uma cidade dele. 245. Então, pra mim, como eu tenho o meu ducado de júri, que é capital do meu título principal, que é a Irlanda, ele só tem 2 condados. Então eu tenho que focar bastante na questão dos castelos aqui. E eu fico até impressionado por que espontaneamente acabou se criando essas duas cidades aqui, ó. Não fui eu que coloquei. Eu coloquei para fazer esse castelo aqui e agora eu tô colocando para fazer esse castelo aqui, tá? Os bispados aqui já existiam, mas essas duas cidades espontaneamente foram criadas. E não fui eu. E sempre teve sob meu domínio essa região aqui, né, de Dublin. A nossa intriga aqui, né, para seduzir o nosso marido tá quase pronta. Tem 95% de chance de êxito. Tá quase acabando aqui. Tomara que a gente consiga se tornar amante dele e tomara que a gente consiga gerar um herdeiro homem. Senão eu vou ter que começar a me preocupar com essas duas herdeiras aqui. Eu tenho que deserdar essa daqui para que os títulos não se dividam, né? E eu tenho que fazer um bom casamento com essa daqui, cara. Ela tem 13 anos e, por enquanto, eu não consegui. Ó, terminou aqui. Tá, podemos desbloquear mais uma estilo de vida aqui. Círculos acadêmicos. Beleza. E terminou aqui a tarefa do nosso administrador para promover a cultura. Olha, já tá. Nossa, desenvolveu muito. Eu vou aqui nesse ducado de Man aqui. Isso aqui vai demorar bastante. 9 anos. Demora 2 anos a mais que o normal em outros condados, porque essa cultura que tem aqui, ela não tem nenhuma afinidade
praticamente com a cultura nossa de base, né? Então demora 2 anos a mais pra converter culturalmente o condado, né? Ó, vamos ver aqui. Igual nos que estamos unidos, da mesma forma que estamos unidos em matrimônio, agora estamos unidos de coração. Legal. Então, sucesso aqui, né, na nossa intriga para nos tornar amantes. Beleza. Tomara que isso, né, deixa eu ver o que que dá aqui. Só dá uma relação especial, tipo, não aumenta a fertilidade nem nada do tipo. Bom, tomara que a gente tenha alguns eventos aí que seja possível a gente aumentar a nossa possibilidade, né, de ter filhos. Aqui alguém prestando homenagem. Ótimo. Ó, viu só? Já engravidou, galera. Nossa, depois de anos e anos de casamento em relação ao último filho que a gente teve, olha só, 12 anos. 12 anos se passaram e deu pra engravidar de novo. Então, eu acho que essa questão aqui do amante dá efeito, faz diferença, valeu a pena. Ótimo, tomara que seja um menino. Vamos lá, mais um legado dinástico aqui. É, deixa eu ver. Temor mais 20. Nosso temor atual é 15. Temor é uma coisa boa, porque pessoas que têm medo da gente, tá? Vassalos que têm medo do governante, tá? Eles não se unem a intrigas, né, e a facções contra a gente, porque eles têm medo da gente. Então, é uma coisa bem, bem boa. É, olha só, fertilidade... Né, mais 10 aqui, ó, nessa... É muito bom também, cara. Muito bom também. É, tem muita coisa boa aqui que a gente pode pegar ainda. Mas olha, como eu tô com problema de questão de herdeiro, homem, eu vou pegar a questão da fertilidade, tá? No parentesco aqui, ó. Vamos desbloquear. Isso vai aumentar a nossa atração para sexo masculino, né? Ajuda no nosso casamento aqui. Com outro sexo, no caso, né? Se a gente for um governante homem, a gente vai poder utilizar os mesmos benefícios daquele legado. Bueno, vamos esperar aí os 9 meses passar aí para ver se a gente vai ter um herdeiro homem, né, pro trono. Aí, minha gente, nasceu o nosso herdeiro aqui. Muito bom. Vou colocar o nome de Philippus. Nasceu o nosso herdeiro. Ah, que beleza. Que beleza. Que beleza. Agora eu acho que dá pra gente... Bom, deixar ele ficar mais velho um pouco, né? Pra depois a gente adotar algumas ações aí pra questão da sucessão. Beleza. Bom, minha gente, iniciei mais uma guerra com a Inglaterra, tá? Pelo... condado aqui de Lindsey. Lindsey Farm aqui, né? Lindsey. É... A gente já ganhou. Eu não gravei toda ela de novo, porque... Nós vamos ter repetidas guerras aqui até nós conseguir o controle, né? De toda a Inglaterra. Esse cara aqui ficou como meu vassalo. Deixa eu ver... A questão do ducado aqui é um ducado de York que ainda não foi criado, né? Olha, eu poderia criar esse ducado e dar pra alguém, né? Mas deixa assim, cara. Não vou gastar dinheiro agora, não.
As guerras são muito caras aqui, por enquanto. Eu acho que eu já comentei com vocês que eu aumentei o controle da coroa aqui para 2, né? Daqui a 2 anos a gente pode aumentar para 3. Isso é bom porque aumenta o nosso rendimento, né? Olha só, eu já consegui o controle alto aqui de novo em Dublin. E eu vou começar... a aumentar o controle já de outra região que porventura esteja ruinzinha, né? Vamos aqui, ó. Aumentar isso. Essa aqui tá bem ruim. Vamos aumentar o controle aqui. Nem é minha, né? Mas vou ajudar ali a aumentar o controle do vassalo, o que é importante. Soltei os exércitos. Boa. O que eu fiz também, minha gente? Eu casei, tá? Casei as nossas 2 filhas. Essa primeira aqui, como ela é a mais velha, eu casei ela matrilinealmente, tá? Casamento matrilineal com um personagem aqui nobre de cultura picto-irlandesa, dentro da, né, das ramificações ali das nossas culturas. E também ele é católico. A gente já tá grávida de novo, olha só. A gente já tá grávida de novo, nossa rainha. E a outra filha eu casei com o príncipe herdeiro do reino da Alemanha, tá? É casamento patrilineal, né? Normal. E na realidade é um compromisso por enquanto, porque ela é de menor. Mas já temos mais um aliado então forte aí, que é o reino da Alemanha. Ó. E ele é o herdeiro, tá? Ele é o herdeiro do reino da Alemanha. Então vai ficar de aliado nosso aí. Que mais? Nosso filho, eu coloquei o enfoque para aprendizagem. Você sabe que eu gosto por conta da questão do desenvolvimento aqui dentro das inovações, né? Das pesquisas aqui. Nossas crônicas aqui, 10 anos ainda. Sem problema. Agora, o que eu preciso fazer? Eu preciso colocar ele como... Eu quero fazer a tutela dele, né? Eu quero educar. Tá, beleza. Agora ele é nosso pupilo. Assim eu posso controlar um pouco melhor o progresso dele, né? Estamos com uma guerra aqui, mas é a Alemanha que tá em guerra, cara. Ela tá em guerra com esse reino aqui, ó. Mas ela é mais forte, muito mais forte que tudo que tá acontecendo aí. Deixa eu ver. Ela é bem mais forte, olha só. Ela tem 21 mil soldados, mas claro, contando comigo, né? Mas só ela aqui consegue recrutar um exército aí de 12 mil. Então eu não vou gastar dinheiro com a guerra deles, beleza? Eu não tô precisando de renome, nem prestígio, nada. Eu quero só evoluir na conquista da Inglaterra. Isso que é a minha... Manter o casamento aqui. Esse que é meu objetivo, né? Unificar a Inglaterra aí com os nossos domínios. Opa, outro filho, cara. E agora? Deixa aí de... Alexander. Esse nome mesmo. Beleza. Esse aí vai ser um que eu vou ter que deserdar depois, né? Bueno, minha gente, olha só. Ano de 1063. Foi descoberta aqui, tá? Uma intriga. E é perigoso, cara. Essa intriga aqui, inclusive, matou meu pai, né? É uma intriga pra me assassinar. Mas ela tá com 5% de probabilidade. Então eu acho que não vai rolar, tá? Outra coisa, olha só o que aconteceu de novo, cara. Esse duque aqui, ó, ele acabou conquistando todo o outro ducado, né? Então essa galera aqui ou é vassalo dele ou ele tomou o controle direto. Ele tomou o controle direto do condado de Lannister. E o condado de Ossory é agora vassalo dele, né?
E aconteceu a mesma aqui com esse ducado aqui de cima, ó. Esse cara aqui tomou o ducado para ele, cara. Então toda a galera aqui é vassalo dele. Isso é ruim porque faz com que nós tenhamos vassalos muito poderosos, sabe? Quando eles acumulam ducados assim, eles não podem ter tanto poder. É chato isso. A baronia ficou pronta, que o castelo tá. O que que eu fiz? Eu entreguei ele pro meu genro, certo? Ele casou aqui com a nossa filha, casamento matrilineal. Então vai ficar dentro da nossa casa, dentro da nossa família, digamos assim, né? Da nossa dinastia. Que mais? Então, para tentar resolver um pouco essa questão desse border gore, não é nem um border gore, né? É uma guerra interna, né? Entre os meus vassalos. Eu vou aumentar o nível da autoridade da coroa. Faz com que os vassalos eles não possam guerrear contra outros vassalos, a não ser que eles tenham um anzol contra o senhor, que eles gastem um anzol contra o senhor. E eu posso revogar, né? Eu posso, na realidade, já no segundo nível eu já podia revogar os títulos, né? Só que eu tenho medo de fazer isso agora, por exemplo, eu pegar e querer revogar aqui o título do ducado desse cara. Eu não tenho nenhuma justificativa, né? Vai ser considerado um ato tirânico, então não dá para mim fazer isso agora. Mas eu tenho que ficar de olho nesses dois personagens, porque a hora que eu tiver uma justificativa, sabe? Tipo, sei lá, qualquer coisa, bruxaria, alguma coisa que eu possa talvez até prender eles, me facilite eu poder revogar o título. Eu vou comprar um baita de um problema se eu revogar o título desse cara aqui. Por enquanto eu vou deixar, tá? Não vou me meter nisso aqui. Mas eu espero que pare um pouco essa coisa aí deles pegarem e ficarem em guerra um com o outro. Entre eles, né? De resto, tá tudo legal entre os condados e os ducados aqui. Estão todos em ordem. Aquilo que é de júri tá dentro. Tem algumas coisas que ainda não foram criadas, né? Mas daí também eu não vou criar por minha conta isso agora. Deixa assim. Tô só preocupado com esses dois ducados aqui mesmo. Mas vamos lá, vamos seguir em frente. Ah, e outra coisa que eu fiz. Ai, olha só, agora começa a ter facções, ó, para tentar diminuir o poder da coroa. Outra coisa que eu fiz foi deserdar esse filho aqui, ó, para que ele não dispute títulos com o nosso herdeiro principal. Vamos ver se já tem alguma oportunidade aqui de. Deixa eu ver uma coisa. 5 anos, deixa eu ver aqui. Não, por enquanto não. Deixa eu ver se tem alguma oportunidade de eu herdar algum título. Eu vou olhar isso aqui com calma, peraí. Não, pessoal, não tem nenhuma oportunidade de. Nem as alianças que tem vale a pena, assim, sabe? Como esse aqui vai ser o meu herdeiro principal, eu vou me preocupar com o traço herdável aqui, tá? Congênito, né? Então tem um traço de beleza aqui que nos dá mais fertilidade, atração, diplomacia, um traço congênito, pode herdar. Que os filhos desse casamento aqui vão herdar. Ela é uma princesa búlgara, tá? Da húngara. E, enfim,
Eu vou casar com ela, que quer dizer, vou noivar com ela aqui, vou fazer o compromisso, só por conta desse traço aqui mesmo, tá? E porque, na realidade, de resto, assim, não tem nada muito interessante, não. Então, vamos nessa aqui mesmo. Agora temos que ficar de olho nessas facções aí, né? O personagem tá um pouquinho estressado. Quer dizer, ela não tem nível de estresse ainda, então não vou me preocupar. Tá. Fazer esse aqui. Eu já recruto ela pra minha corte. Opa, muito bom. Bloqueamos mais um dom aqui. Sábio. Ótimo. Olha, é um dos melhores personagens que eu joguei até agora, sabe? Durante toda a nossa gameplay, é essa rainha aqui, cara. Nossa, é muito. Muito, foi muito bem o reinado dela. Muito bom mesmo. Ó, descobrimos quem tava querendo nos matar, ó. É esse cara aqui. Nossa, ele é nosso rival e ele é nosso copeiro, galera. Que. Mas acabou também, ó. A gente descobriu e acabou. Só que esse cara aqui agora, ele não pode continuar como meu copeiro. Não dá. E ele é meu rival ainda, né? Eu acho que eu vou. Ah, eu não posso. Eu não posso. Ele não tá na minha corte. Ele tá lá na corte do Rei de Gales. Que doideira. Como que ele pode. Ah, não. Ele é copeiro, então. Não é meu copeiro. Ele deve ser copeiro da lá de Gales. É, eu nem tenho, ó. Nem tenho. Beleza. Mas que bom que a intriga ali para nos assassinar acabou. Aí, minha gente, olha só um evento especial que deu aqui para nós. Ganhei. Deu à luz a muitos filhos, né? Que dá uma opinião geral mais 5 para nós. É, a bondade vem com a gravidez, eu acho que é. Agora não sei o que é cuna. Não sei, posso estar falando alguma coisa, uma bobagem. Por cada nascimento, cresce a cordialidade que mostram para mim, né? Enquanto eu seguro o bebê recém-nascido em meus braços, me recebem com mais amabilidade que nunca antes. Suponho que eu tenho uma quantidade, né? Uma coleção impressionante de filhos. Bem legal. Tivemos mais um filho aqui, uma filha, né? Uma filha, beleza.
Eu já deserdei aqui uma galera, mas deixa eu vou deserdar mais esse aqui. Tá com 10 anos, né? Tá com 10 anos, então... Eu tenho só receio de ficar... De deserdar demais eles agora. Esse aqui eu já deserdei. Ah, eu posso restaurar a herança, ó, caso um filho morra, né? Antes de que eu morra. Beleza. Então vamos deserdar. E esse aqui eu também já vou deserdar. Tá. Ou seja, a sucessão tá assegurada com esse aqui. Eu deserdei essa menina aqui também para evitar qualquer problema, porque ela tem um casamento com um príncipe lá da Alemanha, né? Inclusive, ele é o herdeiro. Exatamente. E a outra, que é baronesa, né? O marido dela virou barão lá da... Do nosso... De um... De uma baronia nossa aqui que a gente construiu. Inclusive, minha gente, eu tô fazendo em todas as minhas... Por exemplo, eu mandei construir isso aqui, ó, que me dá mais impostos e mais levas, tá? Em todos os castelos... Esse aqui já tinha. Eu mandei construir isso aqui, ó. Escolas militares, o que me dá número de cavaleiros mais 2. E mandei construir aqui também. Então eu gastei uma baita de uma grana. Eu tava com 1000 e tantos e gastei uma grana fazendo essas... pequenas construções aí por dentro do, da nossa, do nosso ducado, né? E eu tô ganhando muita grana. 21 por mês, é bastante, assim, é o momento onde eu tô mais arrecadando do jogo até agora. Muito bom. Estamos com algumas facções aí complicadas, né? A gente tem que cuidar. Essa daqui tá ganhando bastante poder, ó, tá com 100% de descontentamento. É, não tem nenhum duque muito forte do lado dela, tá? Eu consigo debelar essa... Se eles se revoltarem, eu consigo debelar de boa. E, inclusive, daí eu posso dar uma boa punida neles, tirando algum direito que eles tenham, né? Na hora de eu soltar, negociar a liberdade deles. Então, umas revoltinhas pequenas assim até que às vezes faz bem, né? Pra gente dar uma controlada... no poder que os pequenos duques vão criando, né? Eu só tenho medo desses dois grandes aqui, ó. Se esses dois grandes se unirem contra mim numa provável revolta aí, eu tô lascado. Mas é isso aí, minha gente. Nós vamos ficando por aqui. Agradeço a audiência de todos. Nos vemos na continuação da nossa aventura. Valeu!